Eita, a parte mais alta, 900 metros de altitude, terceiro lugar mais alto da Paraíba. Chegamos ao topo, né? Vamos lá na cruz. 900 metros de altitude. Amigo, que lugar alto, lugar mais alto que eu já fui. Meu Deus do céu, que lugar alto. Viva aí, Galvão. Ó o buqueirão. Eita, a ventania. A cruz aqui, ó. Filmeu aqui que eu filmo tu. Filma aqui, Adonis, que eu filmo tu. É nós aqui, papai. É nós na fita. Ei. Meu amigo, uma hora e meia, 8h54. Chegamos aí, dá pra ver essa cruz lá de baixo. Lá do. É melhor, lá de baixo dá pra ver essa cruz. Ui! Vai sair, o Alisson! Estamos em Pedras d'Água, a maior serra. Cariri.